cuidar e cuidar de seu cão. Primeiro, vou ajudar você a escolher o filhote. Depois, eu vou mostrar a você como cuidar dele, vesti-lo e inscrevê-lo em apresentações. Primeiro, você precisa escovar o pelo do seu cão. Siga os indicadores para escovar com... Olha a grana. Só tem 200. Cadê o gato? Aqui o gato. Dizem que foda-se. Tem os grátis, aí coloca os grátis. Isso aqui, deixa eu meter só. Óculos, ó. Estão todos os óculos. Caralho, pela brisa. E aqui estão todas as roupas fofas. Grátis. Que bom, né? Tem coisa grátis. Você quer ter que comprar tudo. E tem bastante opção gratuito ainda. Uhum. 350 aquela blusa ali. Esse aqui é o chamado de assim. Amarelo com verde. Caldas. Tem que virar ele. Não dá pra virar o cachorro? Só tem uma. Você vai encontrar roupas aqui. Meio 550. Nossa. Ai, que massa. É pra dormir, pijama. Não, tirou o cabelinho dele. Aqui é onde nós mantemos chapéus e adereços de cabeça. Só cabelinho. Ali, aqui estão. Você vai encontrar roupas aqui. Não, perdeu a roupa dele. Todos... E aqui estão todas as roupas fofas. Ficou muito chato. Olha o bezinho dele, mano. Uau! Esse cachorro é tão bonito. Está pronto para o sucesso. Mais tarde, você vai ganhar todos os tipos. Itens e acessórios novos para o seu cachorro. Como você vai ganhar prêmios em dinheiro, pode até comprar novos itens na loja. Antes de tentar um evento, porém, você deve começar a treinar seu cão. Treinar seu cachorro para fazer truques é muito importante. No começo, seu cão só sabe o básico de alguns truques. Para executar bem, teremos que, conforme ele treina truques, a experiência de seu filhote aumentará. Quanto mais experiência tiver em um truque, mais incrível será a apresentação. Selecione o botão de treinamento. Sala de treinamento. Sala de treinamento. Para ensinar este truque ao seu cão, siga as instruções de cada movimento. Para chegar no subir, corretamente, observe com cuidado.
Se você usa, lembre-se de recompensar seu cão enquanto ele... Oh, meu Deus. Ui. Novo truque. Você já foi. Fantástico. Isso é fácil. Saudação. Fantástico. Cadê? Ué. Vai fazer azul, seu ainda. Ui, isso deu. Que medo, né? Olá, mais uma vez. Pronto para tentar uma apresentação? Quanto mais você treinar cada truque, melhor o seu cão vai realizá-los. Certifique-se de continuar. Bem na época do Summer Electro Hit, aquelas batidinhas. Tipos de apresentações. Ensaios todo dia. Você só tem alguns segundos para fazer seu cão realizar o truque. Ah, meu Deus. Vocês dois podem surpreender a plateia? Parece que o show está para começar. Vamos. Alguns segundos. Saudação. Perfeito. Implore. Isso é fantástico. Saudação. Impressionante. Implore. Que chique. Beijo. Muito bem. Show impressionante! Vamos ver como você se saiu. Sinto muito. Muito bom. Que ótimo! É um manual de treinamento para um novo truque. As fotos. Se você quiser brincar com um filhote diferente, basta usar o botão selecionar cão. Não se preocupe, qualquer item ou truque que você desbloquear ou comprar estará disponível para qualquer um dos seus filhotes. No entanto, cada filhote deverá ser treinado separadamente. Alguns filhotes vão exigir mais. Depois de progredir como treinador, vou desbloquear mais cães para você jogar. Tenho certeza que você vai ser um grande treinador. Por que não começar pelos cuidados com seu cachorro outra vez? Notebook. Selecione. Abuti. Selecione. Abuti. Notebook. Abuti.